3, 2, 1. Ai, estamos douradinhos. The True Golden Boy está online. Nossa bota é 3 aqui, ó. Dá-lhe tiro, dá-lhe tiro. Vamos baixar o valor do tiro. Vai. Tiroteio, família, tiroteio. Chama na bala. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem pro reidoscoins.com.br.